Meu nome é Senhorinha Azevedo Cevalho. Isidore de Azevedo Cevalho. É Idalete. É Idalete de quê? Da Silva Oliveira. Margarida de Oliveira Remédio. Nilza Anacri Nogueira. Nilde Iris Gomes. Analisa de Castro. Elisângela. De quê? Do Nascimento Medeiros. É Anis dos Santos mesmo. É Cristina Rodrigues Nonata da Silva. Eu tenho 52 anos. 42. Eu tenho 41. 26 anos. 25. 27. Tenho 25 anos. Tenho 75. Nasci aqui, me criei aqui. Meus pais eram daqui, minha mãe também. É, todos eles somos daqui mesmo. Nasci em Manaus. Aqui em Porto Braga. Eu nasci pra mais ali pra dentro, lá no Viola. Eu morava ainda aqui no, na comunidade do Viola. Porque eu mesmo não sou filha daqui não, né? Eu sou vindo de Japurá, eu sou do Limoeiro, minha família mora no Limoeiro. Japurá, é de lá que eu sou, nasci pra lá. Porque minha mãe, ela, o marido dela era um soldado, morava em Manaus. Ela aí servia lá e ela morava lá. Aí quando ele saiu de lá e ela deixou para ele, deixou ela, né? Agora já tem seu outro marido aí na beira. Nós trabalhamos muito mesmo, todas as mulheres daqui trabalham muito mesmo. Eu trabalhava em roça com ele. Era plantando bananeira e roça, arrancando mandioca. Chega lá na beira. Chega lá na beira. Trabalho sim, porque é agricultura, né? Eles trabalham em roça, essas coisas assim. Plantava banana, fazia roça. O açúcar, o café, o sabão, o arroz, o feijão, tudo isso a gente compra. O rancho da casa, né? Que a farinha ninguém não compra, a gente faz, né? Quando tem muita massa, aí a metade se cair, outro vai pra cima, outro vai pra baixo, né? Pra torrar, pra terminar rápido a massa. Lá fora fica só a maniva mesmo, só a roça, né? Aí pra cá, pra Paraná, que tem nossa capoeira, tem banana, nós plantamos banana. Mas a produção é mais banana, né? Daqui da Vale. Plantava milho, feijão, melancia, eu plantava bastante melancia. Cana. Se eu plantava jurumu, cebola, couve, essas coisas assim, cheiro verde, nós planta. Que é só um trabalho só, parece que é roça e planta banana, é só isso, e os homens pescando. Enquanto a roça tá saindo, que isso é pra secar a terra pra gente plantar, e vai pescar, né? Enquanto sai a roça, acabou de plantar, e não vamos trabalhar com a roça. Olha, o que ele faz mais é pescar.
Às vezes eu ainda aqui acolá ainda planto uma rocinha mesmo só para ir aguentando a farinha. O trabalho deles é de pescar mesmo. Pode pescar ali, botar malhadeira de noite, montar peixe. Tá no gelo para vender. Ele pesca assim pelo baixo da praia, peixe liso, né? De arte, carpulando assim. Eles se juntam assim, uma vem comigo, convida eu, convida fulano, vamos pescar. Hoje ninguém tem nada de peixe. Foi embora, foi um bando de mulherada pro Gapó. Aí vamos embora, entra pro Gapó. Chega lá, algumas, todas elas se dividem. Assim. Uma vai para um canto, outra vai para outro, outra vai para outro. Quando a gente se ajunta, já vem com peixe. Facô, sardinha, piranha, é tudo peixe que eles tragam. Amarra uma linha na ponta de uma vara, aí a gente tá. Pra alimentar nossos filhos, né? Porque assim, que quando a gente pega, não traz muito para vender mesmo, né? Isso é para comer. A gente, por aqui, quando ninguém tem um trabalho, a gente só sobrevive da pesca, quando é da roça, mas isso, olha, aí vem um ano, do ano para outro as pescas, tem tempo que tá dando muito peixe e tem tempo que não tá, né? Porque dia primeiro cada cal pescava para si, não tinha lago nenhum reservado, essas coisas assim, né? E agora não tem um lago próprio da comunidade. Aí quando chega aquela época de pescar e todo mundo pesca, todo mundo é beneficiado, né?